Olá, amigos do canal Geomasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Viemos para mais uma aula de Geografia do Brasil para os vestibulares. Nós que estamos analisando os fusos horários do Brasil e, na verdade, hoje é a última parte daquela parte textual, em que nós temos um texto que serve de base para vocês reservarem, guardarem, utilizarem, acessarem quando precisar. Na sequência, a gente vem para aquela aula mais livre, com lousa branca, aquela aula mais prática, onde nós refaremos todo o trabalho com os fusos horários do mundo, além dos fusos horários do Brasil. Isto já foi feito no canal, no, na parte, na playlist Geografia do Brasil 2019. Você pode encontrar e, se precisar acelerar, terá então este benefício. No entanto, eu farei mais uma vez, porque, como disse, aqui o curso será completo. Portanto, mesmo tendo dado em outra playlist, a gente repetirá. Afinal de contas, nunca é demais aprender. Nós, no vídeo anterior, havíamos falado, montado, digamos assim, um quadro, uma tabela com as características dos fusos horários. Ele continha a relação da hora em relação ao meridiano de Greenwich, as unidades da federação que estavam neste fuso, a área absoluta, ou seja, o tamanho, a dimensão, e o percentual que ela ocupava em relação à área brasileira. Nós fizemos só para o primeiro fuso horário, o fuso horário das Ilhas Oceânicas. Hoje, então, nós vamos encerrar. Vejamos então que o quadro tem reservado para nós, dando aquele tempinho para vocês fazerem o print, a foto. Vamos lá. Primeira coluna GMT, ou seja, a hora do fuso em relação ao meridiano principal. GMT, que quer dizer Greenwich Meridian Time ou Greenwich Mean Time, hora em relação ao meridiano de Greenwich. No caso de hoje, nós temos o primeiro fuso horário, que está 3 horas atrasadas em relação a Londres, em relação ao meridiano principal. E esta é a hora oficial do Brasil. Veja as unidades da federação, da região norte. Nós temos 3 estados, o Amapá, o Pará e Tocantins, os 9 estados da região nordeste: Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Bahia. Temos 2 estados da região centro-oeste, Goiás e Distrito Federal. Temos os 4 estados da região sudeste, Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro e São Paulo, além dos 3 estados da região sul: Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Em relação à área total do Brasil, a área absoluta deste fuso horário é de cerca de 4.356.000 quilômetros quadrados, o que dá aproximadamente 40, perdão, 51% do território brasileiro, da área do Brasil. O próximo fuso horário, que é o terceiro fuso horário brasileiro, está 4 horas atrasadas em relação a Londres. Por isso, na primeira coluna à esquerda, menos 4 horas GMT. Fazem parte deste fuso horário, que popularmente é chamado aqui no estado de São Paulo de Hora do Mato Grosso, 2 estados com todo o seu território da região norte: Rondônia e Roraima; 2 estados com todo o seu território do centro-oeste, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso, porém, devido à sua grande dimensão, o estado do Amazonas ficou dividido. E a parte do Amazonas a leste da geodésia, lembrando que geodésia é uma linha imaginária que liga 2 pontos na superfície da Terra, a leste da geodésia, que, partindo de Tabatinga, no Amazonas, vai a Porto Acre, no estado do Acre. Lembrando que essas duas
cidades, tanto Tabatinga no Amazonas quanto Porto Acre no Acre, estão compreendidas neste fuso horário, ou seja, no fuso horário que está 4 horas atrasadas em relação a Londres ou 1 hora atrasada em relação a Brasília. A área absoluta deste segundo fuso é próxima do fuso que a gente analisou em primeiro lugar. Ele tem cerca de 3 milhões 850 mil quilômetros quadrados e representa aproximadamente 45% do território brasileiro. Por fim, o quarto e último fuso horário do Brasil, 5 horas atrasadas em relação a Londres, chama a atenção por ser o mesmo fuso horário de Nova York e da capital dos Estados Unidos, Washington, portanto, o principal fuso horário dos Estados Unidos. Ele está 5 horas atrasadas em relação a Londres, por isso, menos 5 horas GMT, e estão neste fuso horário totalmente só o estado do Acre. E a parte do Amazonas, a oeste da geodésia mencionada anteriormente, que sai de Tabatinga, no Amazonas, e vai até Porto Acre, no estado do Acre. Ela tem uma dimensão, este fuso horário, esta faixa de território, de cerca de 350 mil quilômetros quadrados. E representa cerca de 4% do território brasileiro. Portanto, descrevemos mais uns detalhes sobre os fusos horários brasileiros e na próxima viremos para as aulas práticas. Fiquem bem, um forte abraço, tudo de bom, até a próxima